maiores jornais do Brasil, vindo de duas pessoas completamente leigas sobre o assunto, não faz ideia das coisas que eles estão falando. É bárbaro, não faz sentido, é realmente de uma pessoa que sequer um dia pegou o que seja para ler sobre a luta em si. E fica aqui a minha chateação, né, com isso, porque a minha chateação com a CNN, e o que deveria ser apenas uma notícia, porque isso não é um programa em que você dê sua opinião nesse jornal, então é para ser noticiado. E aí vem dois repórteres e dá a sua incrível opinião de leigo sobre o assunto de uma forma denegrindo o meu esporte, agredindo de certa forma, como se fosse algo bárbaro, sem regra, sem lei, uma loucura. E eu fico muito triste com isso, porque a gente trabalha tanto. É 6, 7 horas de treino por dia, é dieta, é preparação no geral, é aprender a falar inglês, é várias coisas diferentes que a gente corre atrás e se esforça diariamente para chegar a duas pessoas que não fazem ideia do que tá falando e falar uma merda dessa rede nacional. É muito triste. E assim, fica aqui, eu não vou nem prolongar muito não, porque a gente acaba fazendo o que eles fizeram, né? A gente acaba começando a dar sua opinião e às vezes até ofender a profissão das pessoas. We'll be right back.